pro player Simple tá investindo em skins de CSGO. Vou fazer um vídeo aqui mostrando o inventário dele, acho que dispensa introdução, né? Não preciso ficar explicando quem que é o Simple. Eu acho que eu nunca fiz um vídeo aí sobre o inventário de um pro player. E eu vou começar a fazer, se vocês quiserem outros inventários, deixa um like e comenta qual pro player. Aqui ele tem alguns troféus, né, que ele tá aí deixando em destaque. Não é isso que a gente tá interessado, é nos itens. E por que que eu vou fazer o vídeo do inventário do Simple bem nesse momento? É o seguinte, ele acabou de colocar umas novidades aqui no inventário dele. Hal, Gungnir, e tá chegando um Major, galera. Então eu acho que é pra jogar num Major. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com meu código. A primeira skin que eu quero mostrar é essa AK. Não é a AK que é valiosa, mas os adesivos dela. Obviamente que essa AK é valiosa, né? É a AK Legion of Anubis Stage Track com o melhor float do mundo, 4 zeros após o ponto. Pelo menos 2 mil dólares nessa AK, eu diria. Só que o mais louco, galera, são esses adesivos que tá colados aqui, mano. Esse aqui na madeira é o adesivo mais caro do Simple no CSGO. E esse adesivo aqui da direita é o segundo adesivo mais caro. Aí vocês devem estar pensando, ah, Luguinho, mais caro quanto? 100 reais? 500 reais? 1000 reais? Galera, acreditem ou não, mas o adesivo do Simple Gold de Krakow 2017 tá custando 4 mil dólares. É isso mesmo, 4 mil dólares, convertendo para reais, 22 mil reais um adesivo. O outro, que é um pouquinho mais barato, tá custando a metade, 2 mil dólares, o Simple Gold Boston 2018. Isso provavelmente se deve ao fato de que, um, o Simple tá muito hypado. Dois, esses adesivos existem em quantidade baixa, né? Principalmente Krakow 2017. Ó, 61, mano, é um adesivo raro. Por ser do Simple, por a galera tá aplicando bastante, é um adesivo raro. Então, começando devagar aqui, galera. Essa AK, que como a gente falou, deve custar uns 2 mil dólares por ser o top 1 float do mundo. E, mano, vocês fazem as contas aí comigo? 4 mil do primeiro adesivo, 2 mil do segundo, 2 do terceiro, 2 mil do quarto. 10 mil dólares em adesivos aqui nessa AK, mano. O Simple não tava brincadeira não, bicho. Continuando, porque o homem tá forte. Tem uma Nomad aqui. Se isso aqui for Blue Jam... Mano, é Blue Jam, velho. Caraca, mano. Ô, louco. Mano, olha como é que tá o kit do Simple, velho. Que é isso, mano? Que absurdo, cara. Isso aqui junto com a Gungnir vai ficar sensacional, mano. Olha, dos dois lados é totalmente azul, praticamente atrás também. Continuando, mano. Hal Stat Track Factor New. Uma das skins mais caras do jogo, acima de 15 mil dólares, uma Hal dessa, com 4 Krakow 2017 Simple Gold, 4 mil dólares cada, ou seja, 16 mil dólares em adesivos e uma Hal de 15 mil dólares. 31 mil dólares o total aí dessa skin. E a Alp Gungnir tá na mesma pegada também. 4 Krakow dourados do Simple. 4 mil dólares cada. Então 16 mil dólares aplicado aí nessa Gungnir.